Oi, esse é o Paraíba Sorte e hoje a gente vai falar de. Um quadro novíssimo. A gente vai estrear um quadro. Pra você que está à toa. Para você que está com dor de barriga. Pra você que já está no banheiro. E para você. Você, você, você Você, e você, todos você, você. você. Três quadros novos que a gente achou legal colocar pra vocês. Um deles é o Jiló. E outro que nós teremos é o suco de berinjela. E o mais bonitinho e importante, que é o Bizu. Estamos nas redes sociais, no Facebook e no Instagram. E no Twitter, né? Twitter, não podemos esquecer. Facebook, Instagram e canal, tá? Sem te custar nada. Ah, obrigado para quem segue, porque estou recebendo comentários bem legais. Eu acho que isso é legal. Gente, beijos para quem segue. Muito Obrigada bom. por seguir a gente, obrigada por se inscrever no nosso canal.